tive um convite da Comissão Vitivinícola para fazer um pequeno depoimento relativamente ao 25º aniversário da Constituição da Comissão. Sinto-me honrado por poder aqui evocar esse momento e as pessoas, sobretudo duas pessoas que estiveram na base da Constituição da Comissão Vitivinícola. A primeira delas, evoco com muita saudade, que é o Jacinto Augusto Pereira, era o gerente da ADEA Cooperativa de Palmela e foi o grande impulsionador da demarcação da região. A outra pessoa que queria referenciar é o engenheiro Marcelo Gomes dos Santos. Veio para a Comissão, as receitas da Comissão eram praticamente inexistentes, a Comissão subsistia com o dinheiro da venda de selos, que era a única denominação que havia na região, na altura, e é uma denominação muito antiga, com mais de 100 anos, e víamos, de facto, em sérias dificuldades para fazer face ao mínimo dos mínimos que a Comissão podia ter, que era sustentar uma técnica e uma administrativa, porque o resto do trabalho até eu fazia, fiz cadastros de vinho e muitas coisas mais. Ao comemorar os 25 anos de atividade, só posso estar satisfeito porque, de facto, os objetivos foram atingidos. Queria ainda, antes de terminar, fazer uma referência a uma pessoa que também foi um grande impulsionador juntamente connosco, o engenheiro Francisco Borba, com o qual eu e o Jacinto nos reunimos várias vezes e ele deu-nos a força, incentivou-nos a andar para a frente para se constituir de cara à VIP, mais tarde a Comissão Vitivinícola. Eu teria muitas coisas mais a acrescentar, mas a memória já me vai falhando. Só queria desejar que a Comissão Vitivinícola continue como tem sido até hoje, na senda daquilo que é o desenvolvimento maior, da maior atividade da nossa região, que é a vitivinicultura. Parabéns à Comissão Vitivinícola.